E aí? Então, hoje eu vou explicar um torneio com a comemoração do meu segundo aniversário, que vai acontecer no Amino. Deixarei no primeiro comentário fixado. Vocês poderão escolher personagens, o Xtreme, Sparky, até o Bardock Super Saiyajin. Se for mais novo que ele, estará desqualificado no torneio. Mas o torneio vai ter algumas regras específicas, como não ter IRR, sem personagens da Finish. O Charlotte terá limitação só de transformar o Super Saiyajin 1. Se for uma elevada, ele será desclassificado do torneio. E também pode usar a personagem Zenkai, mas apenas usar a ability. Se vocês usarem Zenkai no seu time, vocês terão que gravar a partida que jogarem. Com isso, fica com o vídeo aí, me falou.